Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Lendas Brasileiras do Automobilismo, edição número 17, que é a Marte Judge 881 que Maurício Gugelmin correu em 1988. Indo ao fascículo, meu sonho desde os 8 ou 10 anos de idade era ser projetista de carros de corrida. Adrian Newey, engenheiro e projetista inglês da Marte. Esse foi o primeiro grande projeto dele, né? O carro de 88 da Marte, e nela ficou evidenciado a grande capacidade aerodinâmica que o Newey tem, né? Conhecido como um dos grandes nomes da Fórmula 1, o talentoso e competitivo Adrian Newey não é um piloto, mas um engenheiro e projetista inglês de carros de competição. Algumas das inovações que incorporou ao Marte 881 foram adotadas pouco depois pela maioria das equipes dessa categoria. Então você vê que realmente ele acaba entrando até como um revolucionário da categoria, né? Tanto que até hoje ele continua ainda projetando, né? E projetou também para equipes campeãs como McLaren, como Williams, né? E hoje está na Red Bull, mas sempre fazendo grandes projetos de carros, né? Nessa foto aqui, Gugelmin no GP da Inglaterra de 88, né? E em detalhe aqui o Adrian Newey, na época ainda tinha um pouquinho mais de cabelo do que tem hoje. Hoje tá bem carequinha o tiozinho, né? O Marte Judge 881 foi o primeiro projeto do engenheiro inglês Adrian Newey, que se tornaria um dos mais valorosos projetistas da Fórmula 1. As modificações que ele aplicou no modelo foram, alguns anos depois, adotadas pela maioria das equipes de Fórmula 1, né? A ficha técnica desse carro é um monobloco em compósito de fibra de carbono, com motor Judge de 3.5 litros, 8 cilindros em V a 90 graus, que rendia 600 cavalos a 11.200 RPM, né? Uma cilindrada de 3.496 centímetros cúbicos, torque de 38 mkgf a 8.500 RPM estimados, né? E velocidade máxima de 320 por hora, aceleração de 0 a 100 em 2.8 segundos e peso de 500 kg sem combustível, né? E aqui a gente vê os detalhes técnicos do carro, né? Item 1, motor central traseiro longitudinal Judge, 3.5 litros de 8 cilindros em V a 90 graus e aspiração atmosférica. 2, colocaram aqui, câmbio Marsh manual de 6 marchas. 3, suspensão dianteira traseira com unidade de mola amortecedor acionada por haste de tração. 4, freio a disco de carbono nas 4 rodas. 5, chassis monobloco em compósito de fibra de carbono com subchassi traseiro, né? Esses são os detalhes que evidenciavam a modernidade desse carro, né? Gugelmin aqui no GP da Alemanha de 88, né? Foi no ano de estreia dele na Fórmula 1, né? Ele que veio da Fórmula 3000 e deu um passo à categoria mais importante da Fórmula 1, né? Que é a Fórmula 1, né? Aqui o Ivan Capelli correndo com o Marte 871, né? O modelo do ano anterior, que a gente olha e vê que não tem absolutamente nada em comum, né? Esse projeto do Newey, ele começou do zero e praticamente não aproveitou nada do modelo anterior, né? Fez um modelo completamente novo, né? Sou uma pessoa muito competitiva, é algo que não posso evitar. À medida que me tornei responsável pelo desempenho dos carros, esse instinto competitivo cresceu ainda mais. Adrian Newey falando sobre a pessoa, né? Sobre ele mesmo, ele próprio, né? Aqui vemos esse pôster, uma foto muito bonita do Gugelmin
em Jacarepaguá, né, em 88, né, corrigindo, 89, né, falando. Então já é dos treinos da Fórmula 1, já da época aspirada, né, que se tornou depois, né. E falando aqui sobre o Grande Prêmio Brasil de 89, a temporada de 89 foi única em muitos aspectos, entre os quais se destacaram o começo da era dos motores aspirados e o surgimento do primeiro câmbio robotizado da Fórmula 1, que era o câmbio que a Ferrari estreou naquele ano, né? E acima aqui, o Gugelmin, no GP Brasil de 89, em que ele chegou em terceiro lugar, né? O primeiro e único pódio que ele conseguiu em sua carreira, né? E que animou bastante a torcida brasileira, né? Que achou que teríamos uma nova estrela das pistas também, né? Na página seguinte, o grande herói do Brasil, o Maurício Gugelmin, nunca venceu nas duas modalidades de automobilismo internacional de que participou, embora tenha sido um dos pilotos mais admirados pelos colegas pela sua precisão e combatividade, né? Um pequeno erro aqui, né? Ele venceu sim na Fórmula Indy, né? Só não venceu na Fórmula 1, que por razões óbvias, né, não tinha equipamento de ponta para poder mostrar todo o talento. A carreira do Gugelmin estreou no kart em 1971, em 72 foi campeão brasileiro de microkart, em 1981 campeão da Fórmula Fiat, 82 campeão da Fórmula Ford 1600 britânica, em 83, vice-campeão da Fórmula Ford 2000 britânica, 84, campeão europeu de Fórmula Ford, 85, campeão inglês da Fórmula 3 inglesa, né, um campeonato de prestígio aqui, né, em 1986, vence o GP de Silverstone da Fórmula 3000, e em 88, estreia na Fórmula 1 pela Marte, e em 1990, corre na Fórmula 1 pela Leighton House e Smart, né? Ela que acabou adquirindo a equipe e colocou o seu nome como equipe a partir de 90. 1993, estreia na Champ Car dos Estados Unidos pela Dick Simon Racing. Em 1994, corre pela Champ Car pela Chip Ganassi. Em 95, piloto que mais vezes liderou na Indy 500. Em 2001, sofre um grave acidente na curva 2 do Texas Motor Speedway e acaba abandonando as competições automobilísticas, né? Vemos aqui ele na Jordan em 1993, né? Que seria... 1992, né? Que seria o último ano dele na Fórmula 1, né? E acima aqui, Gugelmin e Roberto Moreno. Segundo e terceiro colocado do GP de Michigan de 1996, né? Dois brazucas que batalharam bastante aí pelas pistas do mundo afora, né? Aqui abaixo, Gugelmin na Southern Ohio Speedway em 2001, na sua última temporada da Fórmula Kart Mundial, né? Foi aí que foi o último ano que ele competiu na categoria e vindo se aposentar ao final da temporada, né? E a próxima edição da Lendas Brasileiras do Automobilismo será a BAR Honda 002, que Ricardo Zonta correu na temporada de 2000. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura... Tá aqui uma das mais bonitas de toda a coleção que vocês tiveram aí no Lendas Brasileiras, né? Essa Marte 881 de 88, ela ficou um espetáculo de bonita, né? E é outra que vocês têm com exclusividade, né? Porque na coleção mundial não saiu a versão do Gugelmin e sim do Ivan Capelli, né? E como vocês sabem, na coleção mundial ela vem sem piloto também. Então o fato de ter essa com o piloto dentro do carro também já dá um valor a mais ainda na miniatura, né? Os detalhes estão muito perfeitos mesmo. Se você começar a prestar atenção na miniatura, você vê que realmente foi criado uma escola aqui, né?
que se você olha para a Marte de 88 e depois faz a comparação com a Williams de 92, que é do mesmo projetista, né, você vê que muitas inovações que ele fez nesse carro, ele passou para a Williams, né? E na Williams foi o sucesso foi maior, porque o motor ajudou bastante, né, a fazer com que o chassi andasse bem, né? Os detalhes impressionam bastante, né? A parte traseira com seu enorme difusor aqui também, né? É tudo criação aerodinâmica do Newey, que é um projetista à moda antiga, né? Hoje em dia todo mundo trabalha com computação, né? Faz os projetos via computador, né? Com aqueles programas CAD/CAM, né? Ele não, ele é aquele projetista à moda antiga que usa prancheta mesmo de desenho, né? Então isso engrandece mais ainda o trabalho dele, né? E ter essa miniatura exclusiva de vocês em minha coleção também me deixa muito feliz pela beleza que é esse carro da Marte de 88. Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.